Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Reward na nossa tribo. Não, aqui não é a tribo, aqui é o Desafio do Gelo Marinho, com Gabriel e Companhia Limitada. Vocês perceberam que eu deixei passar muito tempo, né? A Nina já está estabelecida já, eu já coloquei uma cama de casal aqui para cada um. E vieram comerciantes de combate. Cadê a Arlene? Vai lá, Arlene. Eu fiz algumas mudanças aqui, algumas pequenas mudanças. Eles não têm componente avançado, mas eles têm componente. Eu tenho 19 componentes. O que eu tô vendendo aqui, eu tô comprando. O que é que eles compram aqui, meu? Cinto escudo. Armadura de fuzileiro. Baratinho. 2 pau e 300. Nada demais. Eu preciso de produtos variados, porque eu tô cheio de casaco para vender. O que acontece? Eu deixei passar muito tempo que eu tava esperando as coisas acontecerem aqui. Eu fiz algumas alterações aqui. Eu coloquei mais dois módulos aqui de para plantar algodão, tá? O búfalo aqui ele tá me dando bastante lã, então eu tô conseguindo manter as minhas toucas com a lã dele. Agora eu só tenho 20 sobrando. Deixa eu desligar essas armas aqui, mas o que que eu tenho aqui? Eu tenho, adivinha só, o bom e velho mecanoide aqui me esperando. Esse aqui é um bloqueador solar, como se eu tivesse energia solar, né? Só que eu não tenho muito o que fazer com esses caras aqui não, mano. Depois que eu vou ter que deixar eles acordar e ali eu não tenho o que fazer. Sabe por que eu não tenho o que fazer? Não é nem porque eles estão muito fortes, porque quando eu destruir isso aqui, ele vai pegar toda essa área aqui e vai destruir praticamente tudo pra mim. Nessa área aqui. Ele vai destruir isso. A explosão vai pegar aqui, vai pegar toda essa área aqui, a explosão dele. Mas o maior problema mesmo é que eu não sei o que pode vir aqui. E ainda para piorar tudo, tem ceifador nesse aqui. No outro não tinha. Né? Então eu tô meio que de mãos atadas aí para lidar com esses caras aí. Vou ter que deixar eles aí e ter que proibir os meus colonos de passar por aqui, caso aconteça alguma coisa. Ainda bem que eles estão lá no cantinho do mapa lá em cima, né? Não me atrapalha tanto assim. A Nina. Ela, nossa, ela rejeitou o Tony com todas as forças durante muito tempo. Mas eu acho que ela começou a gostar do Tony. Cadê aqui? Ó, ela começou a gostar do Tony, ó. Subiu mais 10 a opinião. É um bom sinal, tá? Porque ela chegou a ficar menos 15. E o Tony tá insistindo tanto. Eu acho que ele até parou de ser rejeitado pela Arlene. É, tá vendo? Ele parou de ser rejeitado pela Arlene. Agora ele tá investindo pesado na Nina. Vamos ver o que é esse grupo que tá chegando aqui. Caribu. Eu não tenho energia, eu não tenho bala, né, pra lidar com esses bichos. Mas eu vou ter que ligar aqui. Comerciante de produtos variados não veio, tá? A Nina tá com granada. Tá todo mundo com granada? A Nina tá com granada porque ela não tem uma arma disponível para ela. Ô, Nina. Deixaram você na mão. É. Deixaram a Nina na mão. A granada de pulso ainda por cima. Bom, fica na base ajudando. 6-4. Vem pra cá, Suelen. Ela já tá vindo. Deixa eu ignorar aqui. Ligou as armas. Kwon vem pra cá. Arlene vem pra cá. Gabriel vem pra cá. Você vem pra cá. Eu tenho que tirar aqui o dos animais aqui. Eu tenho que tirar o Segue o Mestre aqui, ó. Durante ataque. Pesquisa tá rolando. Tem uma cápsula de escape. O que será que é? Brannon. Perfil. Muito esperto, subterrâneo e depressivo. Não, não quero ninguém depressivo na minha colônia, não. Ah, encheu o saco pra lá. Vou só liberar aqui pra pegar o transportar pra pegar o aço. E esse o bicho fazendo. Sai daí, pô. Eu acho que eles não conseguem passar.
Gabriel dá aquele stun aqui. E só, né? Pronto, resolvido. Não passou ali, mas eu nem me preocupei muito mesmo, não. E acelera, né? Tony vai se curar. Eita, aí não, aí... Ai, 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 ai. Ele vai vir de cápsula. Ok, menos mal, não veio nenhum safe. Ok, retiro o que eu disse, vieram dois ceifadores. É... Bom, o Tony pode ficar fora de combate nessa aqui. Então vamos liberar aqui a pistola. Não, deixa ele com a pistola, porque a Nina vai ficar no pulso eletromagnético. Deixa eu pegar só eles. Lá pra fora, cadê a Suelen? Suelen vai tratar do menino ali. Esqueceu dele, né? Tava dormindo. Quero todo mundo abrigado. Esse negócio oferece cobertura? Ele oferece 50% de cobertura. Olha aí. E a torretinha? 40%. Gabriel vem pra cá. Bom, vem pra cá. Tá certo. A Nina, o ideal era ela ficar... Ela alcança aqui. Por que ela consegue? Ah, tá, porque aqui o espaço é maior, né? É, Arlene vem pra cá. Você vem pra cá. Eu acho que eles não vão mirar na Nina. E a Nina vai ficar atacando granadas ali. Vamos ver se vai dar bom. Ixi, Maria, o Caribou acordou. Um já foi. Beleza, veio em linha reta, tudo que eu precisava. Só podia ter acertado, né, mano? Tem que dar um stun em você aí. Morreu? Nossa. Aí, stunou. Boa. Ataque easy esse aqui. Só pra repor munição mesmo. Nice. Manda os próximos. Nina, você já pode sair daí. Tomou o tiro, hein? Filha da mãe. Onde pegou o tiro na Arlene? Deixa eu conferir. No tronco. Tá bom. Vamos lá. Vou acelerar que eu preciso pegar esse aço aí de volta. O Tony tá se curando já. Ixi, caramba, 79. Caribou. Ah, mas também não é tanto assim, né, mano? Você tomou uma chifrada aí, mas... Eu tenho certeza que você vai se dar bem, mano. Tenho certeza que você vai se dar bem. Só esperar mais uma festa... Que você se dá bem. Confio em você, Tony. Eu tô depositando minhas esperanças em você, mano. Você só não pode enrolar, né, mano? Prioriza isso aqui. Ó, saiu um coraçãozinho ali que eu vi, hein? Pra quem foi o coração? Parlene de novo, mano. Migração de múfalo. Caramba. Nenhum dos dois tá com... Esse é negociante. Domador. O Tony tá com o domador. Domesticar.
Python. Quero ver se é o bichão mesmo. Vai deixar ele passar, né? Tony, acorda, mano. Por que é que eu perdi a chance de domesticar? Beleza. Eu queria mesmo pegar, mesmo que eu gaste um pouco mais, mas a minha intenção era exatamente essa. Deixa eu colocar aqui espaço para mais um bicho dormir. Tony se curou completamente. Aí, Tony, desmonta os bichos aí. Eu tenho comida para lidar com isso, tranquilo. Não tô preocupado com a comida. Risco de colapso grave. É o Tony. Situação. Cansado. Rejeitado pela Arlene. Ei, Tony, você também não desiste, hein, mano? Sei mais o que eu faço com você, cara. A Nina lá dando boi pra você já. Ó, diminuiu um ponto já com a Nina. E eu perdi os comerciantes de produto exótico. Tá, não tem problema. O que falta aqui? Faltou desligar essas armas. Acho que eles estão carregando a munição já, né? 53. Caramba, tá gastando um aço miserável isso aqui, né? Caramba, se eu tivesse. Mas acho que dá pra manter esse mufolo aqui. Preciso treinar ele, falar nisso. Não é pra seguir o mestre, não. Aí, beleza. Quanto é que tá o crescimento de lã? 5,4, 67%. Eu quero essas lãs aí de múfalo e de búfalo. Contagem regressiva em 6 horas. Pior que eu não tenho o que fazer realmente, mano. E aqui tem. É, não adianta atacar o morteiro aqui, porque tem escudo. Então eu vou ter que deixar esses caras aí mesmo um tempão, hein? Esses caras vão ter que ficar aí um tempão. Mecanoides acordaram. Eles não vêm pra cá, né? Não vêm. Eles ficam defendendo a base lá. Bom, se alguém vier. Alces adoráveis. Está fazendo uma solicitação. Ele quer que você cuide de 5 alces por 11 dias. Os alces são os animais de estimação favoritos e ele quer que eles vejam o mundo fora da corte real. Depois de 11 dias, o transporte chegará para pegar os treinados. Você aceitou a missão e receberá 3 de favor real. Acho que eu não posso aceitar essa missão. Bom, também nem quero. Essa zica não. O tanto de comida que eu tenho. O chifre do caribou não pega, né? Não. É só o do elefante mesmo. Como é que eu faço? Eu tenho que deixar. Acho que eu tenho que deixar os dois, tipo, meio que trabalhando no mesmo ambiente. O Tony e a Nina. Eu troquei o nome dela, tá? Quer dizer, troquei não, só coloquei o nome dela pra. Pro que tava de sobrenome, eu coloquei o primeiro nome mesmo. Tá, comerciante de combate de novo. Vai lá, só pra gente ver o que tem. Opa! Esse eu aceito. Eita! Bom, botão de prata. Vral! Passa o rei aí. Caramba, eles foram mesmo. Arlene minera bem. Essa prata vai vir muito a calhar. Bom, tem ração. Tá tranquilo. Eles estão fazendo. Combustível com ração. E quando não tem ração, eles fazem. Com arroz cru.
tem muito arroz cru disponível, então tá de boa. E a pesquisa tá rolando aqui, mano. O que que eu tenho de pesquisa aqui? Eu vou ter dois animais que são de carga. Aí eu vou deixar uma pergunta pra vocês aí agora, pra vocês deixarem sua opinião aí no chat. Eu saio pra ir atrás de material ou não? Me atenho a esse mapa inicial aqui. Porque depois dessa atualização ficou muito mais difícil de acontecer invasões e não sei, simplesmente as coisas não estão acontecendo. As invasões não acontecem, demora um século para vir uma invasão de mecanoide. Esse cluster de mecanoide caiu aqui faz mó tempão já e depois não aconteceu mais nada. Antigamente acontecia invasão direta, as coisas aconteciam na base, agora simplesmente não tá mais acontecendo. Opa, esses caras vieram a pé, hein? Tem que pegar eles no meio do caminho, porque senão eles vão embora. E eu preciso muito desses caras. Arlene, já pega esses caras chegando. Ah, não! Que porcaria, mano. Oh, peraí. Nossa, eu pensei que eu tava com a pausa. O que que tá vindo? Ok. Aparentemente não tem... Tá, vamos lá. Meu Deus, eu não tenho quase munição nenhuma pra segurar esses caras. Suelen. Nina. Bom, não adianta a Nina ir pra lá porque não... Ah, tem ceifador sim. Tony, liga aqui, vai. Você já tá aí. Gabriel, vem pra cá. Bom, vem pra cá. Não, com era melhor aqui, né? Aqui. Arlene fica aqui. E a Nina fica... Aqui. Ô, Tony, tá maluco? Tiro de graça. Caramba, esses comerciantes vão embora, mano. A Arlene vai ter que ir lá. Não, eles vão embora. Eu não posso perder essa chance, não, pô. Comerciante de produtos variados. Tem que mandar a Arlene lá, não tem jeito. Bom, pelo menos segurou o Mardita ali, né? Ó, tá muito frio. Já já eles vão embora. Segura esse cara aí. Ceifador, né? É. Nina. Nice. Gabriel, vem pra cá. Não, bom, vem pra cá. Ô, Gabriel, vem pra cá. Bom, vem pra cá. Nina, vem pra cá. E o Tony, acho que daqui ele acerta. Tem mais um ainda ali embaixo atirando. Ela manteve o tiro ali. Aí, obrigado. Muito obrigado. Tava precisando. Vamos lá. Começar vendendo. Ouro não. Touca de pano não. Essa vende 61%. Essa vende 50%. 50%. Horrível. Esse não, porque tá novo ainda, né? Esse casaco. Tem camisa Psy Fox, 92%, também não. Fio do Diabo ele tá vendendo. Vende os casacos excelentes de pele humana, isso dá dinheiro, hein? Casaco bom, pode vender. Psy Fox não. Vende esses dois. Lã de Bisão. Pele de Trumbo, 52%, pode vender. Calça de pele humana, vende. Não.
calça de pano 65, vende, vende a jaqueta, vende, vende, vende as duas camisas, pode vender, pode vender. Calça de pano 51, 50%, beleza, isso é o que eu tenho para vender. Agora vamos para as compras. E os filha da mãe não tem aço. É, isso aqui é mais difícil ter aço mesmo, porque o aço é pesado, né? Esse tipo de material, eles não vêm trazer. Eu deveria comprar deles, eu acho que pelo menos os componentes. Eles não vendem. Não vende componente, é. Pano eu não vou comprar, e ele tem hipertecido. Ah não, quem tem hipertecido sou eu. Pele azul eles estão vendendo, 219, mas eu não quero. Medicina eu não quero também, tenho bastante. Tem uma perna biônica. Ah não, eu tenho a perna biônica, preciso instalar. Ô Marcelo, você tem uma perna biônica pronta aí, tá vacilando? É, eles não têm aço, mano. Vou ter que pegar essa grana aí e ter que desfazer aqui alguma... Eu pensei que eles tinham o que eu queria, mas eles não têm praticamente nada. Vou ter que desfazer aqui algumas coisas da negociação. Cadê? Os casacos de pele humana aqui, vamos zerar. Só pegar o dinheiro dele. Não, isso aqui deixa. Tira... Tá bom, 916, vou praticamente zerar os caras. Tem que esperar o comerciante, não tem jeito de... É... De produtos variados, mas tem que ser pela nave. Porque é pela nave que ele vende material de construção. Show, aguenta tiro, hein, mano. Pronto. Foi fácil. Achei que essa invasão ia ser... Bom, vai lá pegar a prata lá. Beleza. Tô indo embora por causa do frio. Já era esperado esses bundão. Arlene vai descansar. E deixa eu pegar aqui os aços que eles deixaram, né? Transportar. O Kumo vai esquartejar esse corpo aqui. Ótimo. Tem mais aço aqui da outra invasão de mecanoide. Prisão por contrato. Olha, tem mais aço aqui. Caramba. Beleza. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e... Falou. É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.